aqui, ó. Eu tô. Esse pessoal fica jogando lixo aqui, hein? Isso é para vender. Isso é ferro velho. Leiteira aí, ó. Nossa, poderia comprar uma pra pintar, sabia? Aqui eles não dão valor a isso não, mas isso aí lá em São Paulo eles pintam, né? É. Não precisa nem pintar, só uma pessoa. É, mas não pode tirar a cor não, né? Pra não sair do... Já dá um charme, o negócio. O dono da lancha é o Cabeça Branca. Direitos autorais, você cantou. É, o dono da lancha é o Cabeça Branca. E é na hora da selfie. Pessoal, estou aqui na estrada de... Índia. Minas Gerais. Vambora pra Crocilândia. Pra quem não conhecia aí a cidade de Crocilândia, a estrada de Crocilândia. E aí, tudo bem com vocês? Passei ali agora, comprei uma bota topzeira. Próxima vez eu vou mostrar a loja lá pra vocês, que é a dona da loja lá. O atendimento nota mil do Brasil, recomendo, viu? Pessoal aí da região de Itaguara, Crocilândia, quiser ir andar no estilo country, a loja fica aqui na saída aqui de pra Crocilândia, Minas Gerais. Próximo aqui a Fernão Dias, é na cidade de Itaguara. Qualquer dia desse vamos aí passar aí, fazer um belo trabalho da sua loja. Como que é o nome da loja mesmo, né? Pior que esqueceu o nome da loja. Não recordo. Fica pra próxima. É o principal, é o nome da loja. Enfim. Bom. Pula essa parte. Não, mas uma loja, ó, de primeira qualidade. Mas botas, eu vou procurar saber tem e botas, você coloca na descrição do vídeo. Lá tem botas, chapéus. É isso mesmo, você coloca na descrição do vídeo. Sim, coloca na descrição do vídeo a respeito da loja. A gente procura o nome depois. É. Pessoal aí que de sítio, fazenda, que queira, até da cidade, claro, que queira andar no estilo aí, na saída de Crocilândia, a última loja country que tem aqui na saída de Crocilândia, ó, o atendimento, primeiro lugar, nota mil, qualidade, excelente, enfim. E agora vamos pra Cruz, cadê a bota, deixa eu ver. Porque eu vou mostrar a bota pra vocês. Vocês vão me dizer aí o que vocês acharam aí da bota do vaqueiro aqui, ó. Qualidade linda. Excelente, hein? Linda a bota, gostei pra caramba. Preço melhor do Brasil. Verdade, eu gostei do preço. Ó, na internet, vocês vão comprar uma bota dessa aqui. R$500. Isso. Não, chega a R$500, eu vi na internet, mas foi R$450 na internet. Na loja, comprei com um preço bacana demais, que eu gostei. Eu pensei que ia ser mais, acho que foi 159. Você que gosta de andar no estilo country, andar aí no chique, procura aqui a última loja, saída pra Cruz. Beleza? E agora?
É a última loja, do seu lado esquerdo. Do lado direito vai ter uma loja também, né? Uma loja Caut. É isso, saída de Itaguara para Cruz Leste. E na descrição vai ter o nome da loja. É isso aí. Fala o nome da atendente Rayane. Ah, isso mesmo, é Rayane. A dona, né? A dona e atendente, né? Dona e atendente lá, a funcionária da loja. Beleza? Ela não é funcionária. Não, é dona da loja. Ela é dona. Ela é a patroa. É a patroa e empregada, né? Tudo ao mesmo tempo. Enfim. Ó. Mostra aí a floresta aqui, amor. Sentindo o personagem. Frente. Filmou só o pomo da mão. Sério? Ixi. É, mas vocês perdoam aí, né? Perdoa eu. Sou do YouTube, não perdoa ninguém, não. Aposto que eles nem vão ver essa parte. É. Se ver, coloca aí na descrição, assim. Ouvia, né, dizendo aí que vocês não vão ver essa parte. É, pessoal, assiste o vídeo por inteiro. Eu achei tanta graça outro dia que você colocou o vídeo de Milena e a... de Milena e Paula lá, dando uma que tava brincando com as moças lá e tudo. Teve uma pessoa lá que eu achei tanta graça que ela falou assim, nossa, que legal as moças daí, mas ela falou de uma forma que... Eu achei graça que não viu o vídeo, porque ela falou assim, se ela tivesse um vídeo, ela ia ter percebido que era a filha e a sobrinha, né? Muita gente caiu ali, umas quatro, falando, nossa, que meninas lindas dessa cidade. É porque não viu, né? Não viu o vídeo, não viu o conteúdo. Pessoal, veja o conteúdo para depois vocês comentarem, para vocês não caírem numa cilada dessa. Mas essa foi realmente a minha intenção. Aí eu tô passando aqui nos Peixoto, né? Peixotos. No Peixoto. Isso é o Peixotão. Lugar bonito, né? A serra tá aqui. Lindo, lindo. Lindo demais. Tudo bem verde, né? Tudo bem verde, lindo. A estrada também, tudo bem cuidado. Gostei, viu? Ah, é verdade, falta pintar a faixa, né? Será que eles vão fazer? É. Mas olha aí. Excelente, fica mesmo, porque não tem como aí de volta, né? Olha pra você ver aquela. Você vê uma estrada dessa aqui asfaltada. E aquela estrada lá que vai de São Francisco a Januário não é asfaltada, né? Sim. A diferença da região do sul de Minas para a região do norte de Minas. Largado, né? Abandonado. Né? E a cidade aqui de Suzano tem o quê? 5 mil habitantes? 5 mil habitantes. Enquanto São Francisco tem quase 70 mil habitantes. Aproxima dos 70 mil habitantes. Mas aqui tem governantes bons, né? Januária também é a cidade grande. E são, acho que é 70 km de estrada de chão. Uma vergonha. Enfim, o canal não é pra isso. Mas o pessoal provavelmente está levando mercadoria pro Ceasa. Ah, deve ser mesmo. O canavial aí. Sim. Deve ser mandioca. É mandioca, não é? Mandioca. Isso aí é uma cachoeira que tem aí, lembra não? Não, a cachoeira foi atrás. Ah, é?